Opa, bom dia. Você que está chegando agora e comprou um rádio amador, né? Para sua rede e quer falar longe, no caso de mata, ambiente fechado, enfim, aumentar a cobertura do seu rádio. No caso, esse aqui é um Biofing, né? Ó, temos aqui um Dual Band. Esse aqui é um VHF ou UHF. No caso, esse aqui específico é um rádio UHF. Então, você consegue usar a nossa antena Dual Band aqui, ó. Desenvolvida exclusivamente aqui para rádios até 200 watts, para dual band, triband, quadriband. Ela tem contato de ouro e um conector UHF. Então, para usar um portátil, né, nós recomendamos aqui usar um adaptador, né? No caso, o cliente já comprou aqui dois adaptadores, meu muito obrigado aqui. Aí vai a antena, ó, você vai rosquear ela aqui e você conseguir operar o seu rádio aqui, ó, no caso esse aqui o UHF, e falar com o rádio dual band em UHF, ou falar com esse rádio em um rádio VHF. Aqui é a nossa antena dual band aqui, né? Aqui é o nosso canal no YouTube. Vou falar um detalhe da nossa antena aqui, ó. Somos uma empresa de engenharia nacional, gerando empregos aqui no Brasil. Tá, ó, vareta de aço inox, robusta, suporta 200 watts e vai com conector UHF, para você ligar numa base magnética, ou pode ser nossa, ou de outros fornecedores aí, é compatível, né? 100% compatível. Temos outros modelos de antena com uso base magnética, para uso veicular, né? Temos para uso fixo e antenas de polo também, de maior ganho ainda. Usa a própria vareta aqui, tá? Ela é um produto de contato de ouro e niquelado aqui, latão niquelado. Feito para durar, tá bom? E gerar empregos aqui no Brasil. Aqui com o uso do adaptador, ó, você consegue usar no rádio Baofeng, Motorola, Yaesu, Kenwood, enfim, qualquer tipo de HT, né? Basta usar um adaptador para o UHF fêmea e a nossa antena encaixa aqui. No caso, o cliente já comprou, né? A gente está enviando hoje aqui. Tá bom? Então, somos uma empresa de engenharia gerando empregos aqui no Brasil. Meu muito obrigado por ver nossos vídeos. Você participa, colabora com o nosso canal aqui. E um abraço aí, meus amigos seguidores aí, que eu sempre esqueço de vocês aí. Você que já segue nosso canal, já está com a gente e acredita na nossa empresa, na indústria nacional, na capacidade das empresas de engenharia. Meu muito obrigado, tá bom? Estamos juntos aí. E aproveita, ó, não se esquece de inscrever no nosso canal e deixar seus comentários. Um abraço a todos aí que nos seguem. Estão com a gente desde o início aí. Valeu. Estamos juntos aí.